de uma prisão. E o que dizer quando a sua vida não é igual à da TV? Quando as pessoas tratam mal seu coração, quebre as correntes, prometa não chorar e não se arrepender. Não chora, não chora, que você precisa se encontrar em você. Se mãos amigas se transformam em punhais e todos acham que você não é capaz de desatar, e o que sentir quando até mesmo você chega a duvidar que ainda existe alguma chance de jogo pra você. Não vou deixar desmoronar castelos que eu construo com minhas mãos na areia. A vida tem de prosseguir. Prometa não chorar e não se arrepender. Não chora, não chora, que você precisa se encontrar em você. Não chora, não chora, prometa não chorar e não se arrepender. Se encontrar em você, não chora, não chora, não chora, não chora, não chora, não chora.